decolando pela 36 hoje. É raro para mim decolar pela 36, porque normalmente eu decolo pela manhã, o vento vem do sul. Hoje, excepcionalmente, estou decolando pela 36. Bravo Delta Golf, decolou 33 do Japi coordenar. Vai coordenar no Japi o Bravo Delta Golf. Muito bom dia. Bom dia, até a volta. Vou fazer um voo em volta de São Paulo. Sem passar por cima de São Paulo, só dando a volta pelo sul de São Paulo. Esse trecho aqui, até o portão Japi, eu tenho que manter 4 mil pés. Então, estou chegando em 4 mil pés, começo a nivelar e reduzo um pouco a potência. Porque na hora que a gente nivela, a gente ganha velocidade, né? Sempre ganha velocidade. O compensador serve para diminuir o esforço aqui, né? Quando eu compenso, eu coloco a aeronave numa posição estável. Eu não preciso ficar controlando, segurando o controle, né? Ah, estou inaugurando aqui meu TCAS hoje. Ele me fala qual é a distância, qual é a altitude e qual é o trend dela, né? Assim, se ela está subindo ou está descendo. E se tiver muito perto de mim, ele solta um alerta. Quando chegar aqui no portão Japi, eu tenho que avisar a Torre Jundiaí que eu cheguei aqui. E aqui mais pra frente, depois de Cabreúva, eu vou chamar o controle São Paulo. Bravo Delta Golf, está se afastando de Jundiaí pelo portão Japi, está a 4 mil pés em ascensão para 5 mil, segue com proa de Cabreúva. É bonito esse corredor Charlie, ele passa por cima do Tietê ali, vai até Santana de Parnaíba, passa por cima ali de perto de Alphaville, é bem legal. Eu gosto. O Bravo Delta Golf está na vertical de Cabreúva, segue com o proa de Santana em ascensão para 5 mil pés. Delta Golf, você vai manter quais corredores? Bravo Delta Golf vai manter Papá, Alfa, Sierra,
Bravo e Kilo. Gente. Bringa 29, chame Santos, presente. 1-1-8-6-5. 28-6-5, grato. É, controle São Paulo. Bastante movimento. Eu cheguei dentro da área da Terminal São Paulo 2, eu chamei o controle São Paulo. Ele me pagou um transponder, né, um código que a gente chama. E aí eu registrei aqui o código que ele me falou. Então agora ele está me vendo no radar e ele sabe quem eu sou. Ela confirmou comigo lá as intenções, né? Ou seja, para onde eu decolei, para onde eu estou indo. Ela perguntou ainda por quais corredores eu vou fazer isso. Como eu estou voando até a posição Regis, eu estou dentro da São Paulo 2. Eu sou obrigado a conversar com o controle. A partir da posição Regis, eu passo para a coordenação entre aeronaves. Aqui eu estou voando a 5 mil pés, estou passando pelo lado oeste de São Paulo, né? Então São Paulo está para cá. Infelizmente a visibilidade não está muito boa não. Daqui eu consigo ver ali a empresa. Bravo Delta Golf livre, frequência de coordenação e ativa baixo para controle novamente, ok? Bravo Delta Golf vai coordenar 126650, chamará de novo na posição Atibaia. Muito bom dia. Yes. Aqui que eu estava dizendo a minha velocidade, eu estou com 100 milhas por hora em relação ao ar e 121 milhas por hora em relação ao solo. Quer dizer, eu estou pegando um vento de cauda aqui que está me empurrando 20 milhas por hora. Na volta, passando lá por Atibaia, eu tenho certeza que eu vou pegar vento de proa. Já começa a serra, pô, visual bem bonito. Pena que eu não tô com uma câmera virada para aquele lado. E a serra despenca logo aqui do lado. Dá para ver até Santos lá embaixo. Dá pra ver São Paulo, né? Também o visual daqui tá bem bonito. Bom, o Bravo Delta Golf está na interligação para a represa Suzano, no corredor Sierra, a 4.500 pés.
Aqui eu tô pegando um vento aqui bem de travessa, não tá afetando a minha velocidade. Quando eu virar pra esquerda pra subir pro norte, aí eu vou pegar vento de proa. Na vinda, indo pro sul, eu peguei 20 milhas por hora de vento. Então agora vamos ver como é que vai ser a volta. Vou voltar bem devagarzinho. Ah, que voo legal, cara. Gostei demais. Bonito pra cacete aqui. Os passarinhos, os passarinhos. Passarinho, tô voando alto hoje, viu? Oscar Sierra, confirme posição. Está próximo do Anália Franco, a proa do Palmeiras, é um Alfa 0970 Serra Serra Uniforme Bravo para Laranjeira, Serra Delta Lima Alfa, acionar 0100 na sua escuta. E se o senhor vai pelas rotas de helicóptero? A intenção é para Palmeiras, do Réia, Quebec, até o destino. Isso mantém a altitude dos corredores sobre regras de voo visuais. O Romeu Oscar Serra, reporte Palmeiras. Reportando a Palmeiras, Romeu Oscar Serra. Meu Oscar Sierra, confirme a procedência, destino e o tipo de equipamento. Procede Serra Serra Uniforme Bravo, destino Serra Delta Lima Alfa, é um Alfa 109. Esse é o senhor de código 0160, Romeu Oscar Sierra. 0160, Romeu Oscar Serra, aproveite do estimado de pouso, 14, 15. Oceano GM. Bravo Delta Golf está na represa Suzano, segue com proa de Guararema a 5 mil pés. Reduzir um pouco, Alfa Serra Papá? Afirmativo, reduzindo. A pergunta está na posição de 9 horas agora, uma milha e meia, mesmo destino Marte, Charlie 152. Vitor Bravo, pode confirmar o destino final do Charco, fica dentro do terminal São Paulo? Negativo, fica na terminal Academia, destino final Serra Juliette, Eco, Hotel, a gente vai liberar o terminal de São Paulo por Limeira.
Gente, o nível final do senhor? Não entendi, desculpa. Nível final? Vai manter 6500 pés, não tem medo de tocar. Gente, consegue o supervisor de estimado de pouso? POB02, aguarde pro estimado. Agora eu tô passando por cima de Guararema, então vou virar pro norte agora, então vou avisar aqui aonde eu tô. O Bravo Delta Golf tá na vertical de Guararema, segue com proa de Igaratá a 4.500 pés. Então agora como eu estou virando para o norte, provavelmente eu vou pegar um ventinho de proa. Já estou pegando, ó. Estou com 105 milhas por hora indicada e 93 no solo. 12 milhas por hora de vento de proa. Agora vai ser assim, esse pedaço aqui eu vou mais devagar mesmo. Porque quando eu vim descendo para o sul, eu peguei 20 milhas por hora de vento de cauda. Agora, pagou o preço, né? Hoje, puta merda. Mas a visibilidade tá boa, gostei. Gostei do visual aqui do corredor, dos corredores do sul. Olha que interessante, a gente pode usar como referência do vento no solo a fumaça, né? Então ali no, na frente eu tô vendo uma fumaça. E o vento tá indo do sul para o norte, de acordo com aquela fumaça. Só que nessa altitude aqui o vento tá vindo na direção contrária. Tá lá, é Jacareí. Vitor Delta, você não pode fazer um nem a casa. Bravo Delta Golf está de Guararema para Igaratá a 4.500 pés. Delta Golf está na posição Igaratá, segue com proa de Atibaia a 4.500 pés. Aqui já dá para ver melhor, a fumaça ali está em cima do morro, então já está na altitude mais próxima da minha. Está mostrando que o vento está vindo do norte, né?